E fala galera do canal, se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí, beleza galera? Estou aqui com mais um vídeo de King Legacy Kingpins no canal. É gente, hoje eu vou estar trazendo aqui novos códigos, mas todos os códigos já ativos funcionando para vocês. É, como vocês estão vendo, eu estou em uma conta secundária aqui. Essa conta aqui eu estou muito forte, tocando fruta cyborg, tem fruta dragon, tem fruta magma. Para vocês ganhar essas frutas aí, vocês têm que colocar hashtag eu quero e o seu nick do Roblox, beleza? Então, nesse vídeo eu vou estar sorteando qualquer fruta do jogo, qualquer fruta mesmo que vocês queiram. Eu estou com aqui, vou mostrar pra vocês aqui, gente, porque vocês sabem que teve o update 7 e mudou muitas coisas aqui, porque o menu antigamente era aqui, ó. O menu era aqui, era o menu totalmente era aqui, as coisas era tudo aqui, quer dizer, e agora ficou aqui. Então, pra você, depois da update 7, mudou muitas coisas. Claro, veio a fruta Telecine, né, que é Telekines aí, e vem novos códigos aí, gente. Novos códigos que vai te dar muitas gemas, que vai te dar a chave, uma chave espetacularmente muito boa para você estar conseguindo aí. E aqui no meu inventário eu vou mostrar para vocês goma, terremoto, gás, chama, magma, ouro, gelo e muitas coisas incríveis. Então, novos códigos para iniciante, para quem está querendo muito ficar forte no jogo, igual eu estou level 4.400, agora vocês sabem que o level máximo aumentou um pouco, né, para vocês então tá farmando, então dá mais uma farmadinha aí. E também queria te mostrar para vocês uma coisa importante. Além desses códigos que eu vou estar trazendo para vocês, vocês podem escolher qual gema, qual fruta você ganha. Então, no próximo vídeo de King Legacy, se tiver muita votação aí, no próximo vídeo de King Legs King Priest aí no canal, eu vou estar trazendo um sorteio aí num site aleatório para quem colocar o seu nick do Roblox e hashtag eu. Então quem ganhar vai escolher a fruta, eu vou colocar no servidor privado e vai estar ganhando a fruta aqui e que escolher, né? Então, sem mais enrolações, sem mais delongas, vamos aqui colocar os códigos. Para colocar os códigos, você clica em menu e vai em sale, tá vendo? Que tem novas limited packs, Alpha Bundle, Intro Bundle, essas aí é um pack. Que permanente ela é... Eita, meu Deus, socorro, sai daqui, filhote. Você quer que eu lhe destrói também, é? Mano do céu. Ó, você perdeu 500 bolts para Proscorn. Nem lutei, vai. Level 4.400. Vamos clicar em menu. Ok, configurações. Habilitar PVP. Não, que habilitar PVP? Eu tô querendo fazer as missões aqui. Então, chegou ali em lojas. Na loja, antes, pra vocês não comprar Game Pass, que vocês estão vendo aí que eu não tenho nenhuma Game Pass, aí, é só farmar a mão mesmo. Desce até o final e siga Underline Play King Legacy no Twitter X para códigos. Então vamos colocar os códigos aí pra vocês, sem mais enrolação e sem mais delongas, partiu códigos. Esse código, eu vou explicar pra vocês, gente, esse código novo que saiu aqui, SK Games. Ah, esse código só vai funcionar se você seguir, ó, SK Games, vou explicar para vocês. Vou colocar aqui para em português aqui, tá vendo aqui, ó, onde fala? Então vou colocar aqui para vocês entender por que esse código não está funcionando para mim, beleza? E aí vocês vão entender o porquê e como vai usar esse código. SK Games, do jeito que tá aí. S maiúsculo, K maiúsculo e G de gato maiúsculo aí e o resto tudo minúsculo. SK Games. Você vai ter que entrar nesse grupo aqui do Roblox, ó, CA King Games no Roblox Club. Você chega aqui, ó, copia aqui, ó, CA King Games. Você vai ganhar duas vezes mais XP, gente, por 30 minutos. Então, para você evoluir seu level mais ainda. Então, usa esse novo código aí, CA King Games Roblox Grupo. Então, CA King Games, você vai lá no grupo do Roblox, você vai no Roblox, pesquisa aqui, ó, CA King Games. Chegou lá, você vai só seguir. Você vai lá seguir e aí esse código vai funcionar, tá vendo? Ó, não é Ghibli, use o código só quando usar, você seguir CA King Games, beleza? Então, esse é o primeiro código, duas vezes mais XP, por 30 minutos, né? Um código muito bom. E você chega, coloca aqui, ó, você coloca aqui, ó, CK Games, CK Games, SK Games. Colocou aí e usou e ganhou 30 minutos, duas vezes mais XP. Vamos mais um código? Vamos mais um código aí, coloca o código aí, ó. Update 7.4, ó, você vai ganhar uma chave ouro mais uma estatística de reembolso. Então, uma chave ouro mais uma estatística de reembolso para você resetar a sua estatística aí, se você quiser mudar de aqui, minha estatística está aqui, ó. Corpo level 2000, saúde level 4.399, espada level 4.399, fruta level 1.339, sky jump level 15 max. Então, reembolso eu tenho um. Então, um reembolso aí de estatística, colocou, usou o update 7.0.4. Então, novos códigos aí para vocês, são dois códigos. Vocês entenderam bem, né, gente? SK Games, vocês têm que estar no grupo do
CA Games e seguir lá no grupo do Roblox. Ele vai estar funcionando perfeitamente, beleza? Update 7.4.4, 7.0.4. Vamos mais um código aí para vocês. Coloca o código Update 7 Release. Eita, usei sem querer. Mas aí, Update 7 Release, você vai ganhar XP duas vezes mais XP por 15 minutos. Update 7 Release. Alguém tem Dragon Release ali em Pierce? Então, colocou aí o Update 7 Release. Você vai ganhar 15 minutos duas vezes mais XP. Duas vezes mais XP por 15 minutos para você evoluir seu level mais. Então, não era para não ter usado, mas beleza. Então, galerinha, Update 7 Release. Você vai ganhar 15 minutos duas vezes mais XP. Vamos mais colocar mais um código, então. Telekinesis Fruit Power. Essa fruta é a nova fruta que veio aí. Então, usou, resgatou, você vai ganhar obter uma chave de ferro. Você vai obter essa chave de ferro. Então, como eu falei, eu tô na conta secundária aqui, que é Anemo NCFL Adeline 111. Então, Telekines Fruit Power. Telekines Fruit Power, mais um código top para vocês. Vamos lá, mais um código. Mais um código aí, já ganhei duas coisas boas, que foi duas chaves, uma de ouro e uma outra chave aí. Então, Epic Adventure, mais uma estatística de reembolso. Epic Adventure, ó, lembrando, vocês têm que colocar do jeito que tá aí. Letra E maiúscula, A maiúscula, então Epic Adventure, colocou, usou, ganhou. Vamos mais um código? Colocou um reembolso de estatística, coloca também Owner Meteor. Esse código já não está funcionando mais. Eu só vou colocar os códigos que estão funcionando. Como eu falei para vocês ganharem frutas grátis aí no jogo, vocês têm que comentar muito, mas muito mesmo, porque vai estar muito top. Olha a materiais, gente, que eu tenho uma chave olha o tanto de coisa que eu tenho aqui, gente, ó. Novo, chave de ferro, chave de ouro, que eu consegui essas duas chaves aí. E aí, eu tenho essas estatísticas, cenoura 499, materiais, ó, pra vocês verem minhas espadas, galerinha, também, ó, muramassa, katana tripla autêntica, chave de amanhecer, tridente mental, espada infernal, lâmina de poder, lâmina de tubarão e muitas coisas perfurantes, coisas sensacional. Então é isso, gente, já vamos deixar o like, compartilhar, se inscrever no canal, ativar o sininho e, claro, participe deste vídeo, porque no próximo vídeo eu vou estar sorteando e vocês vão ver que o sorteio é limpo. O sorteio é muito top para você estar ganhando as melhores coisas e as melhores coisas mesmo do jogo. Vamos clicar no número 2 aqui, ok. Já vamos clicar em... Ó aqui, top, gente, ó. Ó, box de ferro. O C é raio radical, ó. Kamehameha! E é isso. Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal, ativa o sininho. Para mais vídeo top de King Legs, King Prince no canal. E valeu!